Maravilha, ó. Já tá com as bagezinhas já, ó. Pezinho de feijão. Tá vendo? Umas bagens já, ó. Beleza. Aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui já vai estar arrancando isso. Ó, tem até muita bagem aqui, viu, nos pés. Deixa eu ver. Passar aqui mais outro, deixa eu ver aqui isso aqui. Olha, tá até bem carregado. Olha só, maravilha de Deus aí, ó. Quem não acreditava mais que nossa região ia produzir feijão, tá aí. Bênção do céu, glória a Deus, né? A Bíblia diz que é o Senhor quem manda chuva sobre a terra, é o Senhor quem dá semente ao que semeia. Glória a Jesus.